Fala aí, galerinha do YouTube, meu nome é Augusto e hoje eu vou ensinar vocês a como fazer uma rádio pelo now.in. Primeiro você vai ir nesse site aqui, now.in, e vai vir depois aqui, vai estar na página inicial, né? Aí você vem aqui, ó, registrar. E com registrar vai aparecer isso daqui. É aqui o nome do utilizador, você coloca o nome que você quer. Vou colocar aqui o filtro para você. No e-mail você coloca um e-mail válido, tá pessoal? Então, aqui. Em qualquer e-mail. Tá, palavra-chave é a senha, tá? Você coloca uma senha qualquer. Se não está sendo utilizado, que eu esqueci. Vou baixar de novo. É que isso aqui vai ficar. Eu li e concordo com os termos de uso. Uso de utilização. Aí vai aparecer essa parte. Vai falar para você entrar no Hotmail e logar com a conta, tá? É esse daqui, ó, primeiro. No reply, arroba, now.in. Aí a ativação dessa conta lá, eu trouxe pra você teste. Obrigado pelo seu registro, tá. Você clica nesse link aqui, ó. Aqui, vai abrir outra página. Que você já pode até fechar. Aqui, e aqui também. Aí aqui, ó, sua rádio já tá pronta, né? Aí você já vem aqui, ó, MRDJ. E vai ter esses negócios aqui. Se seu PC for Windows, você baixa esse da forma. MRDJ do Windows. Se seu computador for da Mac, né? Aí você baixa esse daqui. Aí tá. Como o meu lindo é esse daqui, eu vou clicar, mas eu não vou baixar por completo não, que eu já tenho. Ele vai aparecer aqui se eu for Chrome. Depois de baixar, você vem aqui, ó, entrar, loga com seu e-mail ou nome do utilizador. Após você logar, você vê aqui, ó, conta, editar rádio. Aí aqui vai estar estação, rádio, tutores pra você, papapá. Aqui você coloca o título da sua rádio. Vou colocar aqui, YouTube. Nota, eu não lembro o que é a descrição, que é a descrição da sua rádio. Então eu vou colocar assim, aqui vai ter local, vai estar Brasil, etiqueta, nome do que isso, que vai estar para você colocar uma imagem, né, que vai aparecer. Você vai lá escolher, deixa eu pegar uma qualquer aqui, vou pegar essa daqui, tá, aí você clica aqui, ó, submit. E depois você vem aqui, ó, o meu rádio. Olha lá, aqui tá o nome da rádio.
você quiser editar meu som aqui, não sei pra que serve isso daqui. Olha lá, não dá raio. Aqui tá a foto que eu coloquei. Tá, aí tá Note on Air. Aí vai ter aquele MRDJ que você baixou, né? Você vai lá, pega, abre o MRDJ. Aí vai estar assim, você vem no login. Aí você coloca aqui o user. E o password. Que é a senha. Aí clica em login. Vai aparecer aqui, ó. Se aparecer assim, é porque foi. Se aparecer assim, quer ver? Se aparecer isso daqui é porque está errado ou não sei o que, password errado. Quer ver? Aí vai, ó, conexão, o bad password que tá errado. Então vai, vamos colocar certo. Logo. Após isso, você vem aqui, ó. Quer ver? Show player. Aí vai aparecer isso daqui. Quer ver nesse CDzinho com mais aqui no cantinho? Aí você escolhe suas músicas. Pegar esse da TL, Bruno Mars, Eletrônica, Fiuk, Soja, LMF, Yahoo, e abrir. Aí vai aparecer aqui, você clica em play, aí vai lá, coloca aqui, ó. Lá, aí que vai ter aqui artista, é isso aí, tá tocando aqui, pessoal, é que aí vocês não ouvem, né? Então é isso aí, galera, até a próxima vídeo aula. Clique em gostei, inscrevam-se no meu canal e peçam vídeo aulas. Se vocês não pedirem, eu não vou ensinar, não vai ter como ensinar, né? Eu não vou saber o que vocês querem aprender, né? Então é isso aí. Até a próxima.